Chopar, a gente está aqui já, realmente tudo pronto, daqui a pouquinho o Leandro Vale, hoje nesse dia 19, e a gente vê aqui toda a movimentação das pessoas já chegando, né, aqui o Prainha, e a gente vê aqui a movimentação. Abraçar nossos parceiros, alô Diego Paiva, alô Boteco do Galvão, alô Fábio Show. E a gente tá aqui ao vivo daqui a pouquinho.